Vamos de novo com a repórter Gabriela Noronha, que está no Palácio do Planalto e vai falar com a gente agora de um assunto que interessa a muitas pessoas em todo o país, né? O concurso. E esse interesse não é para menos, né, Gabi? Afinal, são mais de 6 mil vagas em jogo. Isso, Roberto. Olha, são 6.640 vagas no total. Muito bom, né? Então, amanhã, quem está interessado em participar desse concurso, que foi apelidado de Enem dos concursos, tem que ficar atento, porque o edital vai ser publicado no Diário Oficial da União. E a ministra da Gestão e da Inovação em Serviços Públicos, Esther Dueck, também vai falar com a imprensa e dar as principais informações aí dessa seleção, que é inédita no Brasil. Alguns números já foram previamente divulgados, são mais de 6 mil vagas que serão distribuídas aí entre os 21 órgãos públicos participantes. Haverá oportunidades tanto para candidatos de nível médio quanto superior e em diferentes cargos. E a empresa Fundação Sesgran Rio vai ser a responsável pela aplicação da prova. Então é só ficar atento ao Diário Oficial da União amanhã. E, claro, nós vamos detalhar tudo aqui no Canal Gov também. A previsão é que as provas sejam aplicadas em 5 de maio e os aprovados deverão ser convocados para posse em 5 de agosto. Então dá tempo de estudar, de se preparar e, quem sabe, já começar o ano que vem em um novo emprego aí concursado. Volto com você aí no estúdio, Roberto. Com certeza, Gabriela. Oportunidade imperdível para muita gente. Obrigado.